Oi, galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Hoje eu vim gravar um vídeo fazendo troca de poppets. No outro vídeo eu fiz só uma troca. Hoje eu vou fazer duas trocas. Então vamos lá! Então, gente, eu vou aceitar, né? Então foi isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Deixa um like e não se esqueça de se inscrever no canal. Tchau!